Oi pessoal, mais um vídeo aqui, um vídeo curtinho, só para mostrar essa cobrinha que tem aí, ó. Ela é persistente, ela, eu tô aqui do outro lado do castro, ela tá lá do outro lado. Eu não sei se ela tá saindo, acho que ela tá saindo das águas. Tem bastante água, só levando aqui com você, só para você ver aqui. Que tá saindo bastante água em direção ao riacheco. Você aí acompanha comigo. Não vou descer até lá, não. Só mostrar para vocês daqui. Só para vocês verem, tá bom? Que as águas estão indo lá para o riacheco. Ó, bastante água. Continua. Como vocês podem ver. Vamos voltar lá para a cobrinha lá para nós ver. Ó. Eu acho que ela tá saindo da água. Tem bastante água no caque. Cinturão das águas. Aqui é o quilômetro 53. Saída das comportas aqui para as águas e vão em direção ao Riacho Seco. Ou ela está querendo sair, não está conseguindo. Ou ela está descendo, eu acho que ela quer sair. Eu salvei ela esses dias, nessa cobra. Eu acho que ela está voltando também, com certeza, né? As águas atraem os animais, que é a nossa sobrevivência. Atrai nós, né? E todos os animais em busca da água, porque ela é vida, ela mata a nossa sede. Ela nos dá vida, né? A água. E daí tá a bichinha. Vai três vídeos com esse que nós vemos essa água, essa cobrinha. Ó, o caqui, a ave. Aqui lá já do outro lado. Mas ela continua aí, ó. Na margem do caqui, ó. Se for cobra d'água, que tá aparecendo, né? Cobra d'água, ela sobrevive dentro da água mesmo. Acho que aqui é o habitat dela. Aí fica aquela pergunta, como essas águas, essas cobras surgiu quando não tinha água aqui, né? Onde é que elas viviam? Alguém trouxe um filhote dela? Eu não vou salvar ela não, vou deixar ela aqui, que eu acho que ela é a cobra d'água. Ela é bem amarelinha. É cobra cega, né? Também chamam de cobra cega, deve ser essa mesmo. Então tá aí esse videozinho, curtinho. Vídeo de hoje, dia 1º de abril, de maio de 2021. Um abraço a todos, tchau. Se inscreve no canal, dá um joinha. E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.